Olha a máquina aí. Valeu, meu pô. Lugar de tirar a C aqui em Salvador, viu? Autoescola Veja, viu? O nome é esse aí, viu, meu pô? Olha aqui, ó. Fazer a primeira aula hoje aqui. Tô aqui mais um instrutor. Mas infelizmente não vai poder filmar eu fazendo a aula. Mas acaba que eu vou fazer a aula esse aí, a 710. Minha primeira aula hoje. Valeu, meu pô. Armando aqui os negócios da baliza, vai dar tudo certo, valeu? Se inscreva no canal, deixe seu like, é isso aí. Olha o carro aí, ó. A escola Veja, viu, meu povo? Categoria 100 em Salvador. Um abraço.